Que eu não faço segredo, meu amor. Mesmo depois que Malu nos abandonar, eu não quero sair daqui. Eu não quero ir embora, eu quero ficar com você. Você não pode imaginar a felicidade que eu senti quando ela disse que vinha pra cá. Assim eu era obrigada a ficar. Fernanda, eu não posso deixar você. Seria como deixar minha alma. Não fale mais. Sabe quando eu descobri que te amava? Quando eu percebi que eu não tinha vontade de ir embora. Cada vez que eu pensava na partida, eu sentia um aperto no coração. Uma vontade de morrer antes que esse dia chegasse. Foi Narcisa que descobriu, eu estava cega. Só ama quando admira. Foi isso que aconteceu comigo. Eu comecei admirando você. Pare com isso. Eu admirei você, Fernanda. Admirei quando você poupou meu pai me acusando de roubo. Quando você vendeu a nossa casa sem ninguém saber, com um nome suposto para não me humilhar.